Salve, salve, tropa! Tô de volta com um nome novo, Tribunal 333. A dica insana de hoje é um esconderijo que vai funcionar muito bem aqui em Clock Tower, dentro dessa lareira. Espero que gostem, tamo junto! Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. Abre o mar pra eu passar por ele. Perfeita mão que me alcançou, me resgatou. Agora eu posso cantar. Eu sou filho